as teorias do Newton. Alô? Estou, boa tarde. Boa tarde. Eu estou aqui a ler o jornal e diz que dá proteção. Sim, sim, sim. Portanto, é o seguinte, eu tenho um vírus no computador. Não sei se o professor pode fazer alguma coisa em relação a isso. Tenho o quê? Eu tenho um vírus no computador e, como diz aqui que o professor protege, não sei se há alguma coisa que possa fazer para proteger o aparelho. O aparelho, né? Sim. Mas o vírus é o quê? O que é que está lá no computador? Qual é o vírus? É o Trojan Horse. É um vírus que aparece e depois dá cabo dos ficheiros. E não sei se o professor, talvez eu levando aí o aparelho, se pode instalar uma macumba que desse cabo daquele vírus. Acabar isso, né? Sim. E acabava de vez. Porque aquilo é quase um mau olhado de internet, percebe? Quando tu quer acabar isso, né? Quero acabar com isso, que é uma espécie de um mau olhado que a internet lança sobre o meu computador. Aham. Mas há quanto tempo que isso lançou lá? Já vai para uma semana. Uma semana, né? É uma semana. Acha que ainda vamos a tempo? Tu quer para fazer tudo, se isso pode sair lá, né? Sim, a ideia era limpar tudo mesmo. Portanto, sim, para trabalhar a serologia, né? Sim, portanto, limpar aquele vírus, mas sem dar cabo dos vídeos das holandesas, portanto, esses não. Não, isso não é nenhum problema. Pronto, pois, isso era bom. Isso a pessoa pode fazer disso, está a me ouvir? Sim, sim. Mas é um trabalho um pouquinho, pronto. É um trabalho um pouquinho difícil, mas se há tudo o financiamento, a pessoa pode tirar disso lá rapidamente, está a me ouvir? Sim, sim, ouço perfeitamente. Porque para fazer aquele trabalho, está a me ouvir? Sim, sim. Para fazer trabalho, tirar isso lá, o produto que a gente tem que comprar custa 250 euros. O produto custa 250 euros? 250 euros. Ah, muito bem. Portanto, para tirar o mau olhado que está... Exatamente. Mas já tratou este tipo de vírus ou não? É, exatamente. Já tratou outro também diferente disso, modelo disso. Está a me ouvir, hein? Sim, sim. Pronto, é isso. Ah, muito bem. Acha que numa semana consegue-me tratar disso? Uma semana. O trabalho tem que ser de uma semana. Está a me ouvir, hein? Sim, sim. Portanto, várias sessões. É, exatamente. Ah, muito bem. Tem que ser de uma semana, está bem? E, portanto, e só fica em 250 euros cada uma? É, exatamente. É barato até, olha. Pensava que era mais caro. Portanto, não, uma semana... Cada uma fica o preço do produto... Cada uma fica 250 euros. Ah, então isso pensei que fosse muito mais caro, poça. Há indivíduos que estão ali a vender antivírus a 50 euros de uma vez. Mas coisa, agora assim, se é 250 e tem que ir várias vezes, é muito melhor negócio, não é? É, exatamente. Claro, pois. Então pronto, amanhã se calhar telefonava a marcar. Muito obrigado, então. Tá, até amanhã. Muito obrigado. Claro que eu hoje não vou telefonar, incomodar o senhor, mas vou-vos dizer, estou fã, este homem está lá. As teorias do Newton.